Os destroços estão bem espalhados. Bastante área para examinar. Revoada, revoada! Não, duas revoadas! Por que acho que eu disse duas vezes? Ah, merda, corrompido brotando do fundo! Espalha, vai ficar mais difícil de acertarem. Cacete, são muitos! Na mosca! Te peguei! Beleza, não tô vendo mais eles. Vamos atrás. Sabe, com a revoada por perto, toda vez que um condor cai, ele vira uma maldita fábrica de corrompidos. É, bom. Para dos gibis, nem quando estão normais.